Olha o ban aí, bichão. Cadão, hein? Só no centro aqui a caçamba. Semana que vem aí eu vou passar em alguns lugares aí, vou filmar alguns caminhão pra vocês aí. Aqui nessa parte central quase não tem muito caminhão, mas eu tenho um monte conhecido aí, eu vou lá na empresa dele lá pra gente filmar uns caminhãozão bonito. Valeu, galera. Estamos aqui no centro de Lausanne, na Suíça.